Oiê, estou aqui no Ateliê Fê Gourmet gravando um delicioso, cheiroso, fofucho bolo de maçã com canela que já está lá no canal, quer dizer, aqui no canal. Enquanto ele está no forno, olha o que eu estou fazendo, tomando um cafezinho. Se você ainda não conhece aqui a padaria artesanal, vem tomar um café comigo. Enquanto o bolo assa, o que você acha de assistir o bolo de laranja? Clica aqui, ou aqui, acho que é aqui mesmo, né? Um beijão, até lá!